Fala pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu quero mostrar como você mudar as permissões de aplicativos aqui, né? É referente a definir um aplicativo como padrão, tanto para contato, como para mensagem, como navegador, enfim, definir um aplicativo como padrão aqui no seu Redmi Note 7. Então, bora lá para mais um vídeo aqui no canal de como fazer esse procedimento. Basta você acessar aqui as configurações do seu aparelho. Chegando aqui na parte de configurações, é só você descer e vir aqui na opção procurar por apps ou aplicativos, certo? Tá aqui a opção, ó, apps. É só você clicar nessa opção e nessa nova tela, pessoal, você vai vir aqui na opção configurações é de apps de sistema. Basta você clicar aqui. Quer dizer, galera, desculpe aí, você volta aqui. É nessa aqui, ó, gerenciar apps. É só clicar nessa opção e é nessa tela onde ele mostra todos os aplicativos. Você vai clicar aqui, ó, nesses três pontinhos aqui em cima. É só clicar e você vem apps padrão. E aqui, galera, você tem todos os aplicativos padrões, né, aqui do seu sistema. Temos para lounge, discador, mensagem, navegador, câmera, enfim. Caso você possua mais de uma lounge no seu sistema, né, você pode estar vindo aqui, ó, em lounge. Você clica e você seleciona a lounge que você quer definir como padrão. Até mesmo às vezes você define uma, quer mudar para padrão do sistema, você pode vir aqui e tá alternando aqui entre as launches, ok? Um exemplo aqui, ah, eu quero mudar o navegador, então venho aqui e quero deixar o navegador como padrão. Um exemplo, Chrome. É só marcar o Google Chrome e agora qualquer link, qualquer coisa, por exemplo, no WhatsApp, alguma coisa que você receber, ele já abre diretamente no aplicativo do Google Chrome, porque agora é o navegador padrão. E assim você pode fazer com o aplicativo telefone, galeria, caso você tenha duas ou três, enfim, você pode estar definindo aqui conforme o seu gosto, beleza? Então, basicamente é isso o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Até a próxima. Tchau, tchau.